aqui em mais um grupo de estudos de Go e hoje vamos falar sobre um negócio bem bacana, bem útil, que é o controle de sessão. Né? Já tem um códigozinho aqui para a gente ir brincando. Controle de sessão. Para que, que serve o controle de sessão? O controle de sessão é, sempre que você tem uma aplicação web, ela é stateless. Né? O protocolo é stateless, não tem estado. Então, para você manter o que o usuário está fazendo, você precisa controlar a sessão dele. O jeito de controlar a sessão dele é feito com cookie. Não tem muito outro jeito de fazer isso. Você pode é, mandar o, o controle da sessão por outros lugares, tá? mas. 99% das vezes vai ser um cookie. Como que funciona geralmente né, o controle de sessão? Você manda um ID da sessão para o seu usuário, que o navegador vai cuidar. 99% das vezes vai ser um cookie, mas hoje em dia tem storage do próprio navegador, ou você pode fazer das formas mais antigas ainda, que era você mandando na URL. O ID da sessão, mas é, fica tudo feio, né? O mais, mais canônico mesmo é mandar um ID da sessão no cookie. E uma coisa muito importante: você só manda o ID da sessão no cookie, mais nada. Por que não mandar mais dados além do ID da sessão? Porque você pode criar falhas de segurança, né? Você pode. Fazer com que os usuários mais espertinhos tentem alterar dados da sessão, porque eles estão ali no cook e tal, e eles podem conseguir alterar alguma coisa. Então, o único dado que você manda no controle de sessão é o ID, os outros ficam com você. E você protege bem eles que estão com você. Né? Hum, e tem umas outras, as outras partes de segurança que eu vou falar também conforme a gente for passando pelo código. Mas vamos lá, né? Esse aqui é um exemplo de ID de, de, de sessão feito totalmente com Go, sem usar nenhum pacote externo. Uh, e o motivo de não usar nenhum pacote externo é porque essa é uma linha que eu estou tentando seguir para o grupo de estudos. Uh, é muito fácil você encontrar na internet material uh, usando, enfim, muitos pacotes e tudo mais. E. É bem legal, adianta o tá. serviço, tudo. Mas é bacana... Uh, é bacana você ter um exemplo é, feito à mão. Sem usar é, nenhum pacote externo. Acho que o Ítalo chegou aí. Ah, tá aí. Já estamos gravando, viu, Ítalo? <laughs> tá atrasado. O Bom, vamos lá. E... Aí... Eu, eu escrevi esse controle de sessão essa semana porque eu precisei de um. Eu não queria usar pacote externo também. Então, o útil é agradável, né? Como que funciona? A gente tem uma struct que vai uh, controlar os dados da sessão, né? O que você quer armazenar por usuário. Aí aqui você pode colocar o que você quiser. Qualquer estrutura do Go vai funcionar bem aqui, porque isso daqui eu vou deixar armazenado na RAM. Eu não vou gravar no banco, eu não vou salvar num arquivo, nem nada. Vai ficar na RAM mesmo, enquanto o servidor está sendo executado. Isso tem vantagens e desvantagens. Vantagens é que está tudo ali na RAM, está rápido, está fácil, é só um mapa na RAM. Desvantagens: se você tiver um número gigante de usuários ou se você tiver múltiplos servidores espalhados e aí um load balance fica pegando cada um deles diferentes, isso aqui não vai funcionar. Você vai ter que centralizar isso daqui de alguma forma. Para a maioria dos casos, não precisa. Go aceita, Go aguenta muita paulada, um único servidor com. Sei lá, 512 mega de RAM aguenta paulada pra caramba. Espera bater o gargalo para você se preocupar com isso. Enquanto, não, enquanto você não mensurar um gargalo, não é um problema. Bom, aí hoje tem o controle da, da, dessa struct, que é um, um mapa. Né? Nós vamos ter um mapa aqui e um ID para cada usuário, que é por isso que é string aqui. Né? Uh, new. Eu sempre costumo criar uma função new para carregar o controle e já instanciar, né? Por exemplo, fazer um make do mapa, essas coisas. E aí vem as funcionalidades propriamente ditas. O get para pegar a, a sessão atual, se existir uma, né? Então, se existir uma, ele vai me retornar a, a sessão atual. Caso não exista, ele vai me retornar falso para mim saber que ó, não tem sessão. Então uh, precisa ser criada uma. Delete para apagar a sessão e também mandar para o navegador que ó, essa sessão foi apagada. Então ele tenta apagar o cookie. Basicamente ele tenta apagar o cookie dizendo que aquele expirou truquezinho antigo, mas enfim, é, é, é como se faz. O save, né? Pega, uh, você vai atualizar os dados da sessão e aí você dá um save para ela mandar para o navegador. Ele atualiza tanto na memória como fala para o navegador: olha, grava o cookie para você ter certeza que tá lá o, o, o cookie com a ID da sessão, né? Que você continua com ele lá. Um, o cliente, que é só uma facilidade, é para você instanciar uma sessão e ele colocar uh, é, a data de expiração dela. A data de expiração, toda sessão é legal você colocar uma data de expiração, eu sempre ponho três horas. Três horas é o suficiente para você guardar um usuário logado, por exemplo, e ele poder ir almoçar e voltar, e quando ele voltar, abrir o navegador dele e estar tá lá direitinho. Uh, é o suficiente para a maioria dos eventos que essa pessoa vai ter durante o dia, mas quando encerra o dia que ele vai para casa e, e volta e vai abrir o, o, o sistema no, no, no dia seguinte, né? uh, ele vai ter que se logar de novo, porque já expirou. Três horas é mais que o suficiente. Mas aí você vê com relação ao seu aos, às suas limitações aí de de necessidade de pedir login de novo e tudo mais. Uma função para remover os, os as sessões expiradas. Essa função vai ser chamada numa goroutine que vai ficar em looping lá. Então, por exemplo, é, verifica se todas as sessões estão expiradas, né? E faz um looping e espera mais sei lá cinco minutos verifica de novo isso aqui não precisa ser um looping muito apertado não precisa ser muito rápido porque um, você sempre vai verificar o próprio sistema vai verificar se a sessão expirou e uh, isso aqui é só para manter uma higiene da RAM é tipo ah, a sessão expirou mata e finalmente o random ID que é uma funçãozinha para gerar o ID da sessão. Essa é, essa função ela tem algumas características que, são, que, que não são muito comuns, mas eu gosto porque elas, é, é, elas é, deixam o sistema muito mais seguro. Primeiro, em vez de usar um, um MD5, ou um, mesmo um número randômico com, com UUID, essas coisas... Uh, eu preferi gerar no caso 16 dígitos aleatórios, né? Então de 0 a 9, o alfabeto todo maiúsculo e o alfabeto todo minúsculo, aleatoriamente, e como, como uh, raiz do número aleatório, né? Como para gerar o um número aleatório, a gente tá usando aqui em cima, né? A cripto que é o. o o canônico para você gerar números com alta entropia, né? números difíceis de serem, números randômicos difíceis de serem é, acertados por por chute. Né? Uh, isso aí é importante por causa do seguinte: uma das falhas de segurança que podem acontecer no controle de sessão é você uh, criar uma sessão e o usuário, pegando o número da sessão que ele tem, ele adivinhar o número da sessão do próximo usuário, por exemplo, ou do usuário que se logou anteriormente a ele, e aí ele conseguir roubar a sessão. Então, uh, isso daqui é suficientemente grande já, né? dá mais ou menos a quantidade... <laughs> o número aleatório é tão grande que é maior que a quantidade de átomos do universo, mas uh, se for pouco você aumenta isso aqui, tá? 16 aumenta para 32. Isso é uma loucura. Uh, bom, esse é o nosso controle de sessão bem básico, mas eu não fiz só isso, né? Eu fiz todo o, o, o sisteminha para a gente testar ele. E tem algumas coisas interessantes para a gente. Que, que, que são talvez até mais legais que o controle de sessão para a gente dar uma olhadinha. Então tá lá, né? O controle de sessão uh, foi incluído aqui. Né? O resto é tudo bio, biblioteca padrão e eu quis usar algumas coisinhas a mais, como por exemplo usei o template do Go e também usei o embed para que todos os assets, né? Todos os recursos fiquem dentro dessa, da, do diretório embed aqui e né, aliás do diretório embed não do diretório assets que quando o Go compilar o sistema ele vai jogar esses dados para dentro do executável ele vai jogar todos os arquivos para dentro do executável ou seja é mais uma facilidade porque tá tudo lá dentro do executável então você pode fazer deploy simplesmente copiando o executável e também é mais uma segurança, porque isso é tudo read-only, não tem como alterar esses dados, porque eles estão. É, é, o seu programa tem como alterar, mas não salvar. É tudo read-only, está tudo preso lá dentro do, do, do próprio executável. Não tem como escalar para outro diretório, não tem como fazer nenhuma daquelas. Uh, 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 falhas de segurança, pra, de, sabe, ponto, ponto, barra e tentar subir um diretório é impossível porque não é um diretório de verdade. Uh, bom, e aí eu criei alguns handlers, né? Tem o home. O home, se não existir o controle de sessão, controle de sessão de false, ele redireciona para o login. O uh, que mais? E aí, é claro, você pode. É, é, aqui o, controle, o, o login aqui é fake, tá? Não estou acessando o banco de dados nem nada. Mas é claro que você poderia fazer um, um login bem bacana, bem esperto. A gente já andou falando disso, né? Aqui uma funçãozinha uh, print template, que é só um facilitador para usar os templates do Go. É só para deixar fácil mesmo. Então, ela recebe o nome da página. Que vai ser, vai ser usado para carregar o, o template, ela recebe o, o R e o W, né? que é a, a leitura e, e a escrita da página, e ela recebe um data que vai ser uh, qualquer estrutura, pode ser um mapa, pode ser um struct mesmo, que você vai usar para passar para o template. Isso facilita muito o desenho da página, né? Você brincar com o desenho da página. Uh, um handler de erro que é só para aquela situação que meu internal server erro a casa caiu o negócio capotou então eu criei aqui uma paginazinha de erro uh, que só mostra olha o sistema está com problema tente de novo mais tarde uh, teoricamente essa página nunca deve ser vista tá <laughs> a gente sabe que ela deve ser a mais vista né bom Instancia o controle de sessão, cria uma funçãozinha, uma goroutine em looping, que a cada cinco minutos vai tentar remover todas as sessões expiradas, aquela função que a gente viu. Daí a gente tem login, a gente tem logout, a página de erro, que eu nem precisava estar no handler aqui, mas ok, e uh, a home. E aí poderia ter várias. Mais uma vez, né? Eu não usei o GorillaMux, por exemplo, que seria tradicional eu usar aqui, porque um, eu estou indo para uma linha de, de para as coisas do grupo de estudos, tentar usar só o pacote padrão. E aí, depois, as pessoas querem usar coisas uh, uh, externas da linguagem, é, elas vão atrás. Tem do, milhões de tutoriais, documentação e tudo mais. Mas usar o pacote padrão é interessante e. Vai tornar a sua aplicação um pouco mais leve, um pouco mais longeva também, né? Tipo, o pacote padrão tem uma garantia de, de retrocompatibilidade. As outras coisas podem ou não ter garantia de retrocompatibilidade. Aí tem uma coisa legal aqui que ele uh, se, se uh, além do, dos, end, dos endpoints normais, a gente tem o File Server. O File Server vai pegar todos aqueles arquivos que estão lá no Assets. E vai deixar disponível para a gente poder chamar dentro do HTML com link e tal. Uh, então, a gente está servindo aqueles itens como arquivos mesmo para a gente poder incluir dentro do, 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 das páginas web e tal. Poderia ser outro diretório, é que eu quis usar o mesmo, só por inércia. Uh, e aquele tal handler dos assets, né? Para poder fazer isso. Você poderia. Ter mais de um, você poderia ter alguns templates que você não quer que sejam visíveis em um diretório e outros que você quer que sejam visíveis em outro diretório e fazer essa mescla você mesmo. E por fim o, a, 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 o, ele sobe o servidor, né? Fica aqui o listen e fica servindo aí a porta que eu pus na 8080 por enquanto. Um, Bom, é isso. Vamos ver essa coisa funcionando. Go run. Ponto. E aí o meu Firewall está perguntando se pode abrir a porta 8080. Bom, pode sim. E pronto, então vamos aqui. Local host. Olha lá, né? A telinha de login safada que eu fiz usando Bootstrap. Eu coloquei o Bootstrap porque, sério, gente, eu não sei nada de JavaScript, eu não sei nada de HTML, então pelo menos fica menos feio. Não é que não está feio, fica menos feio. Aí aqui tem o nosso usuário de exemplo, senha, um, dois, três, quatro, e pronto. Né? Ele carregou o user ID 1 e um botãozinho, um, um linkzinho para logout. Essa imagem aqui veio lá do assets, ou seja, ela estava dentro do executável. E tudo isso daqui está respeitando o nosso controle de sessão. Se eu vier aqui no, no e ver o, o, o que, que ele está gravando, armazenamento, né? Cooks. Olha só, ele tem está armazenando o controle de sessão. Tem um antigo que eu estava mexendo antes uh, e o novo. Mas é tipo ele só grava o ID mesmo da sessão. Ele não grava outros dados. Um, e isso já, já deixa a nossa, o nosso sistema mais seguro. Né? Um, vamos voltar aqui. Bom, o que, que acontece? Como eu fechei o aplicativo, se eu voltar aqui, a sessão não existe mais. Se eu der um refresh aqui, é claro, vai morrer. Se eu subir o aplicativo de novo. Opa, Fire perguntando de novo. Se eu der. É, aquele login, tudo que tinha armazenado na sessão se perdeu. Por quê? Porque eu estou armazenando a sessão na RAM. Então, tem que ter isso em mente. Se o seu servidor é, é, for fechado, todos os seus usuários. É como se todos eles tivessem feito o um logout. O que é até que é interessante, né? Pode ser bom. A próxima vez que. que, que... Uh, uh, eles fizerem qualquer requisição para o servidor, eles vão ter que ir pra, uh, uh, idealmente vão direto para a tela de login. Que é o que eu fiz aqui, né? Eu fiz ir direto para a tela de login. Uh, o resto é código bem simples, né? Vamos dar uma olhada no login, por exemplo. O login muito simples, ele pega. Uh, o get para desenhar a tela, desenhar o formuláriozinho de login. Se vier post, ele tenta fazer o parse do login. Aí é claro que você nunca jamais em tempo algum vai fazer isso daqui de colocar a senha no código, porque isso daqui obviamente é só porque eu não quero ter um banco de dados, é para porque é um exemplo, né? Você nunca vai deixar a senha hardcoded, pelo amor de Deus. Mas aqui assim, né? Bateu o usuário e bateu a senha, ele veio aqui e criou, a se salvou a sessão com o usuário logado, tudo direitinho. Caso contrário, ele só, uh, ele só desenhou de novo a tela de login. Um, e se nenhuma dessas coisas acontecer, se não for nem get, nem post, né? ele vai uh, desenhar a tela de erro aqui. Um, tá, vamos ver logout logout é mais simples ainda logout simplesmente um, é, o handler de logout simplesmente mata pega a sessão do usuário e, e deleta ela ou, ou se ela existiu ou não Uh, né? se ela existir ela, ela vai, ser, vai vir OK aqui ela vai deletar se não existir se não existir ele só uh, abre a tela de login e acabou e deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante bom nos assets, né a gente tem os próprios os próprios uh, como é que eu vou dizer, os próprios uh, templates. Né? Então, estou usando o template do Go, então ele faz macro substituição de algumas coisas. Uh, o, o, a imagem do Golfer está vindo dos próprios assets, que a gente já conversou que está lá dentro do próprio código fonte. Uh, eu, fiz, eu fiz, ele inclui uh, o rodapé, por exemplo, direto na página. Então, para facilitar, né? Você podia ter um header, um footer. Na verdade, eu tenho aqui, né? Um head e um foot. Uh, você poderia ter vários arquivos que juntando eles todos no seu template forma o, um, um HTML completo, lembrando que esse processamento não acontece do lado do navegador, tá? Isso daqui é ele sintetizando o, o HTML antes de enviar para o usuário. Então tem que ter isso em mente. Não tem nenhuma daquelas responsividades de, de uh, outros, outros sistemas, né? Isso aqui é bem, é bem produz a tela e, e manda ela de volta. Você pode ter caches e tudo mais, mas uh, nesse caso a gente não está usando nada, a gente está usando bem raw. Uh, e é isso, pessoal. Bom, eu vou parar a gravação por hoje. A gente vai para o bate-papo. É, esses exemplos todos, tá? Esse código-fonte todo. O link vai estar tá na descrição do vídeo para todo mundo poder poder ver e aí ver com mais detalhes, trazer perguntas e tudo mais. E é isso, até mais para vocês. Falou, pessoal.